dia, pessoal, e sejam muito bem-vindos a mais um vlog. Hoje o vlog é um pouco diferente porque hoje é domingo e eu normalmente faço um vlog mostrando um dia da semana, no meio da rotina, mas hoje tá um domingo lindo e a gente já acordou cedinho, já saiu de casa cedinho pro Luciano fazer aqueles exames de rotina que precisa fazer em jejum. E a gente aproveitou e resolveu tomar café na rua. Depois disso a gente talvez vá pra academia. Então assim, é um talvez sem muito comprometimento. A gente saiu vestido, caso a inspiração venha. Então a gente tá pronto, caso a gente queira, mas também se não for, dá tudo certo, né? Mas basicamente esse vai ser o nosso domingo, a nossa manhã de domingo. A gente tem que ir no mercado depois, né? Tem que ir no mercado. Tem que ir no mercado depois. E detalhe, a gente veio aqui tomar café da manhã num lugar que eu gosto bastante aqui em Porto Alegre, que é o Bruder. Só que ele não abriu ainda. São 8h20 e ele abre 8h30, então que a gente tá no carro esperando abrir. O bom é que acho que quando a gente de fato entrar, vai com certeza ter mesa, né? Brunch. Ah, mas tem um avocado toast que eu adoro. Adicionar ovo cozido. Será que tem como adicionar ovo mexido? O teu negocinho vem ovo mexido? Vem. Tu me concede um pouco? E ela não para de fazer fome. Tá bom, vamos lá. Ah, eu pedi uma avocado toast e ele pediu o brunch, que vem tipo pão, ovos, salame, queijo, vem tudo. Um dos melhores pães de queijo. Ele tem uma crostinha de queijo, tipo, parmesão, talvez, e dentro ele é bem recheado. Muito bom. Roubando um pouco dos ovos mexidos dele. Ajudando ele, na verdade, ajudando. Agora, como isso vai acontecer, não tem muito. E o pão tá bem torradinho. Tá muito bom, muito, muito bom. A parte doce do café da manhã que o Luciano pediu vem com esse waffle, que tem tipo aquele recheio de cinnamon roll. Azedinho. A fome tava grande. Comi inteiro e vou dizer que tô me sentindo bem. Tipo, bem o suficiente pra roubar o que restou do café da manhã mesmo. O que é? Não, eu tô bem. É que sobrou um monte de... Sobrou, é que eu mexido, é que só comi ovo mexido, tipo, eu comi tudo isso, eu mexido agora. Acho que eu vou ficar meio pesada, aí sim que a gente vem na academia. Inclusive, a gente vai na academia? Sei não. E aí, pessoal, vamos à academia ou não? Eu voto da gente ir. Eu tô bem disposta, o dia tá bonito, é cedo, tipo 9h30. Então vamos. Vamos? Vamos. Uma coisa que eu acho legal sempre da gente pensar é o quanto a atividade física não precisa ser algo obrigatório, pode ser algo divertido que a gente faz porque a gente tá afim de se movimentar ou porque a gente sabe o quanto isso nos faz bem, quanto isso nos traz disposição, saúde e também, sei lá, melhora o nosso humor, melhora a nossa disposição. Então, não necessariamente a academia precisa ser aquela coisa assim rígida, sabe, de segunda a sexta, preciso fazer, ou comer pra compensar pelo que comeu, ou pra merecer o que vai comer. Aí parece que a gente tá fazendo algo como se fosse uma punição pelo que a gente come. A gente pode olhar pelo lado de,
olha, fazer exercício, fazer atividade física me faz bem, me traz saúde, me traz disposição, me traz bem-estar, e eu faço isso como um ato de cuidado comigo, e não como uma punição pelo que eu comi, ou pelo que eu vou comer, ou pra queimar calorias apenas. A gente pode tentar olhar pra atividade física dessa maneira um pouco mais pelas lentes de cuidado do que de punição. Claro que isso não quer dizer que a gente vai amar fazer atividade física sempre, que a gente vai acordar feliz da vida às 6 da manhã e louco pra sair da cama e ir pra academia. Não é essa a questão, a gente não vai tentar fingir que a gente tá louco pra sair do sofá e ir malhar. A ideia é que ao invés da motivação vir através da punição, a nossa motivação vai ser mais pautada em tá, eu não tô tão afim de treinar agora, talvez eu teria outras coisas que eu gostaria de fazer, tô com preguiça, mas eu sei o quanto isso me faz bem. E aí eu vou fazer atividade física porque eu sei o quanto me faz bem, versus eu vou me obrigar a ir porque eu preciso queimar as calorias que eu comi, preciso compensar pelo que eu comi, eu vou comer. Faz sentido? Ah, e em relação ao café da manhã que a gente tomou agora, o que eu fiquei pensando é o quanto eu amo o café da manhã. Eu realmente adoro essa refeição, talvez seja uma das minhas refeições favoritas do dia. E eu lembro da época em que eu não me permitia tomar café da manhã, que eu me obrigava a fazer jejum, porque jejum tava na moda. E parecia que assim, se não fizesse jejum não era saudável. Como se tomar café da manhã fosse absolutamente errado, independente do que fosse. Então eu lembro de acordar e ter vontade de tomar café da manhã e me proibir. Dizer assim, não, tem que aguentar até o meio-dia, por exemplo. E eu ficava olhando no relógio o tempo inteiro, pensando assim, quantas horas faltam pro jejum acabar, quantas horas faltam pro jejum acabar. E normalmente o que acontecia é que eu acabava comendo muito mais nas outras refeições do que eu comeria se eu tivesse tomado café da manhã. Mas mesmo se não fosse o caso, mesmo se eu não comesse além, só de fazer esse sacrifício, essa restrição de não poder tomar um café da manhã, que era algo que eu gostava e queria tomar, só isso já sinalizava que talvez isso não fosse algo pra mim. Tem pessoas que se adaptam a um jejum natural porque elas não sentem fome, não sentem vontade de comer. Tem gente que realmente não tem nenhum apetite de manhã. E aí, né, se for natural pra pessoa, se faz sentido pra pessoa, talvez pra ela seja algo que seja compatível com a vida dela. Mas com certeza nunca foi compatível comigo, porque eu adoro tomar café da manhã e eu tenho fome de manhã. Chegamos na academia por motivos óbvios de manter a privacidade de todos aqui que não pediram para ser gravados. Eu não vou filmar o treino, não vou filmar lá dentro, exceto se por acaso a gente estiver sozinho em algum momento, mas a princípio não, então nos vemos daqui a pouco. E aí? Não escuto nada. Não escuta nada? O que você está ouvindo? Estou ouvindo eletrônica antiga. O que é eletrônica antiga? Músicas eletrônicas antigas, velho. Não, canta uma parede pra gente. Não, eu tô ouvindo Take On Me. Take On Me. Isso aqui é anos 70? Eu acho que sim, 70 ou 80, mas acho que mais pra quase. Treinos concluídos com sucesso. Agora a gente vai passar no mercado pra comprar algumas coisas pro almoço. Mas assim, eu tô com muita pouca bateria nessa câmera, então se eu não aparecer ou se eu simplesmente desligar, é porque a bateria acabou. Mas se der, eu fico um pouquinho pra vocês. Cebola, tem cebola em casa? Cebola tem tipo duas cebolinhas pequenas. Não. Estamos aqui no mercado e acho que faltam algumas poucas coisas pra fazer uma feijoada. Feijoada. O Luciano faz uma feijoada maravilhosa, então estamos vendo o que falta na receita. E acho que falta laranja. De fato, tinha acabado a bateria da câmera lá no mercado, então já estamos de volta com as compras que faltavam para a feijoada. E inclusive o Luciano já está com a mão na massa fazendo a sua famosa receita de feijoada. Alcança agora o pai aí, por favor. O pai é esse aqui? É. Qual é esse passo da feijoada? O principal é tu pegar todas as carnes que tu vai usar, refogar elas sempre pra deixar mais sabor antes de colocar na panela de feijão. Entendi. E quais são as carnes que tu tens aí? Buenas, vamos lá. Tem bacon,
Certo. Aqui vai ter, difícil de ver, mas tem paio, calabresa, costela de porco e lombo de porco defumado. Costela e o lombo tudo defumado. As carnes. Aqui são pedaços de lombo. Tá? E o bacon a gente tinha colocado antes. Muito bem refogado. Agora com a carne aqui, eu vou dar uma adicionada de cachaça. Lele. Então, resumindo, para quem, como eu, nunca fez feijoada, primeiro refoga cebola e alho, aí coloca essas carnes todas, aí coloca um pouco de cachaça e aí um pouco de água nessa panela que tem as carnes. E aí, quando tu for cozinhar o feijão, essa água, essas carnes todas vão na panela junto com o feijão. Eu uso esse medidorzinho aqui que tem 150 ml mais ou menos. Eu vou colocar 9 naquela panela para fazer essa medida. Aqui eu vou colocar 5 desses 9. Entendi. Com a água já fervida. Eu vou deixar agora só um pouquinho, não precisa muito, mas para pegar todo o sabor, inclusive das paredes da panela, em que fica grudadinho ali cebola, alho. Se a gente vira só as carnes direto sem essa água, eu tô perdendo o sabor que foi grudado na panela, né? Falando em sabor, esse aqui tá de olho. Harry! Lindo! Aqui é uma panela de pressão elétrica que já tem... O feijão dentro. O feijão dentro, tem 2 xícaras de feijão. O feijão cru ainda, mas que ficou de molho durante a noite. A gente mexe o feijão que tá lá no fundo com as carnes. Essa panela só tem 60 minutos de cozimento, tempo máximo. Então eu boto 60 e depois boto mais 30. Entendi. Agora ela dá pressão e vai pro cozimento. Legal. Então tu vai usar a mesma panela que tu usou pra refogar as carnes pra fazer o arroz. Exatamente. Recapitulando então, agora tá usando a panela que usou pra fazer as carnes pra fazer o arroz. E aí então tu não só mantém, preserva aquele sabor que ficou na panela, mas também economiza uma louça. Tudo conta. Enquanto a feijoada cozinha, eu tô aqui já editando esse mesmo vídeo que vocês estão assistindo. Este rapaz não só está fazendo a feijoada, mas também lavando e organizando toda a louça. Coração pra você. Eu fiz um coração pra você. Agora se passou aqueles primeiros 60 minutos que o feijão, a feijoada no caso, estava cozinhando na pressão. E então ele abriu, vai mexer um pouquinho e colocar... Vai colocar mais água? Não. Não coloca mais água, só fecha e põe mais 20 minutos. Ó pessoal, já são 2 horas da tarde passada, eu tô com bastante fome. Que normalmente feijoada é uma coisa que quando a gente vai fazer, a gente faz cedinho, porque é uma coisa que demora pra fazer. Normalmente quando a gente vai fazer feijoada, a gente faz cedinho, porque é algo que demora fazer, e demora, mas vale a pena, é o tempo que demora mesmo. Só que hoje a gente tomou café na rua, com calma, fez academia, foi no mercado, então a gente começou tarde, e não tem problema, né? Domingo não tem pressa pra nada. Mas a fome é real. Agora vai rápido. Agora vai rápido. Agora a gente tem que fazer a couve com bacon e cortar a laranja. Pessoal, não percam minha única contribuição para o almoço, eu estou descascando a laranja. Mas a... Na mesa o arroz, a
couve, farofa, laranja e aí depois a gente serve de feijoada lá. Uma coisa que eu acho fascinante sobre a feijoada é que a vitamina C que tem na laranja e na couve ajuda na absorção do ferro que tem no feijão. E ainda por cima, o arroz e o feijão já são uma combinação que tem aminoácidos essenciais complementares. Ou seja, o que não tem no feijão, tem no arroz e vice-versa. Então, eu acho realmente fascinante que a gente conseguiu fazer essa combinação tão nutricionalmente equilibrada se transformar nessa grande tradição da cultura brasileira. Tá muito, muito, muito boa. Uma salva de palmas. Ah, tu merece, tá muito boa. A feijoada tá tão boa, mas tão boa, que eu acho que essa é a terceira vez que eu repito. Agora eu peguei bem pouquinho, porque na verdade eu já tô saciada. Eu poderia tranquilamente parar de comer agora e ficar bem. Mas às vezes a gente faz uma escolha consciente de comer um pouquinho além da saciedade, só porque a comida tá muito boa. E não é o que a gente come com tanta frequência, né? Pessoal, agora que a refeição terminou, eu faria uma avaliação de que eu tô no nível 8 da escala de fome e saciedade. Eu não sei se vocês conhecem a escala de fome e saciedade, mas é uma ferramenta que eu uso bastante no meu trabalho, especialmente para quem quer aprender ou reaprender a perceber os sinais de fome, de saciedade e, consequentemente, a aprender a respeitar melhor esses sinais de fome e de saciedade. E, basicamente, o nível ideal, apesar de eu não gostar muito dessa palavra, de saciedade é o nível 7, que é o nível que tu sai da mesa se sentindo saciado, ou seja, tu matou a tua fome, tu com certeza não está mais com fome como estava antes de comer, mas tu ainda está confortável. Então o nível de saciedade é que tu está confortável, tranquilo, de boa. O nível 8 é um nívelzinho acima disso, é quando a gente começa a sentir um leve peso no estômago. Então assim, a gente passou um pouco da saciedade, mas mesmo assim não é nada de muito exagerado. E eu diria que eu tô no nível 8, então assim, eu percebi minha saciedade no meio da refeição e segui comendo, porque afinal de contas, como eu falei pra vocês, tava muito bom, eu fiz essa escolha de maneira consciente e agora eu tô com um leve peso no estômago, então eu tô com nível 8 de saciedade, o que tá tudo certo. Tudo que a gente tem que fazer é tornar essas escolhas mais conscientes e não no piloto automático. É diferente a gente fazer uma escolha consciente de comer um pouco a mais do que no piloto automático, perceber que, de repente, já passou da saciedade. Sabe aquela percepção de, nossa, não sei o que aconteceu, mas eu tô cheio? Eu comecei a comer e, de repente, quando eu vi, eu já tava com a sensação de estufamento. Então, é diferente a gente fazer uma escolha consciente versus comer no piloto automático, que acaba levando a um comer exagerado ou comer além da saciedade, sem que a pessoa tenha feito essa escolha, como se tivesse simplesmente acontecido. Então, é por isso que é legal fazer esse tipo de percepção de como é que tá minha fome, como é que tá minha saciedade ao longo da refeição, pra gente poder fazer a escolha consciente de quando parar e eu, quando seguir comendo. E agora a melhor parte do domingo é que tá meio chovendo lá fora e a gente tá só jogado no sofá com esse pequeno no colo. Este senhor aqui acabou de me informar que tá precisando comer um quindim. Um quindimzinho? Ah, pior é que eu não tô com tanta vontade agora. Não tô com nenhuma vontade, acho que ainda tô com o almoço aqui, mas bem interessante, né? Bonito, lustroso. Tu quer um quindim? Ah, uma mordida, se tu oferece assim, se tu insiste. Vai dar merda isso. Vai dar muito errado. Vai. Bom, meus quindim. Agora a gente vai assistir o De Volta pro Futuro 3, final da trilogia. Inclusive, a trilogia favorita deste moço aqui. Mas hoje, conversando, a gente deu conta que eu nunca terminei o terceiro filme. Então agora a gente vai assistir o terceiro de novo pra fechar. Ok. Tá, eu não queria um quindim aquela hora, mas agora que já se passou, sei lá, tipo, 45 minutos ou uma hora, eu tô louca pra pôr um chocolatinho. Então eu vou comer. Isso aqui é tipo o finalzinho do chocolate que tem aqui. E inclusive é aquele chocolate que eu usei nas panquecas de banana do vlog anterior. Então se vocês ainda não viram o vlog anterior, depois desse assistam.
Mas é esse aqui que eu vou comer agora. Tô indo tomar banho daqui a pouco, então antes disso eu vou passar um tipo hidratante no cabelo. Só que é um hidratante que a gente passa antes de lavar. Aí então põe no comprimento do cabelo, deixa por uns 20 minutos e depois lava. É de um salão de São Paulo chamado Laces. Eu não sei se estou falando isso certo, mas quando eu fui lá a última vez, eles usaram no meu cabelo, eu adorei. Tem um cheirinho super bom e eu comprei uma versão pequenininha que dá pra carregar em viagem. Pedir então. Vai e pedir? Você? Não, não vou não. A gente tá aqui, já são tipo umas 7 horas, assim que são? 7 e meia? 7 e meia. São 7 e meia e, meu Deus, meu estado. Mas aqui a gente já tomou banho, já coloquei tipo o camisetão. Já estamos aqui no sofá, atirados e pensando em o que fazer de jantar. E o Lu tá com uma vontade de pedir pancho, que é uma das coisas favoritas dele. Uma comida tipo conforto. Concordas? Concordas. E eu não tô muito afim, eu tô pensando, na verdade, mais aproveitar o que tem na geladeira e fazer tipo um mexidão de frigideira, que é um dos meus pratos favoritos pra tipo limpar o que tem na geladeira, que tu pega arroz, os vegetais que tem, tipo tomate, a couve, uns queijos, e aí quebra um ovo junto e aí mexe tudo e fica um mexidão. Vocês já viram o fenômeno do cachorro pedindo carinho? E aí ele prende tua mão aqui, e aí se tu pensa em tirar tua mão, ele deixa, ele puxa de volta. Não, volta pro carinho. Vamos ver, vamos parar o carinho? Não, volta pro carinho. Peguei tudo que tinha na geladeira que dava pra gente colocar nesse mexidão de frigideira. Então tem o arroz que sobrou, tem tomate, cenoura crua, cenoura cozida, tem couve do tipo kale, tem a couve que sobrou do almoço de hoje, da feijoada. Isso aqui é tipo um molhinho de gorgonzola de ontem, que a gente fez hambúrguer e sobrou. Um ovo, queijo ralado, e aqui tem tanto uma faca quanto um ralador, porque eu acho que eu vou ralar essa cenoura aqui nessa crua. Basicamente, o que vai acontecer é que eu vou deixar isso tudo pré-prontinho, assim, cortadinho, e aí na hora a gente só põe o arroz, refoga ele com um pouquinho de azeite, aí coloca os vegetais, depois no final põe o queijo, não, mentira, põe o ovo e depois põe o queijo, mistura tudo e serve num prato. Pensei até em servir com uma cama de rúcula embaixo, mas vamos ver se precisa, porque afinal de contas já vai ter bastante verde folhoso, verdes folhosos no mexidão.
Olha, tá bonito isso aí, hein? Meu Deus. Que prato bonito, hein? Muito obrigada. Basicamente, o prato mais prático, conveniente, simples, porém delicioso, rápido e nutritivo, que a gente pode fazer para aproveitar tudo que tem na geladeira. E de uma maneira também bem reconfortante, porque dá para colocar num bowl, sabe, numa tigela. Eu acho que tudo que tem, tudo que tá servido numa tigela, assim, num bowl, fica ainda mais gostoso. Dá uma sensação, assim, mais de abraço, de conforto. Então é isso. Bem animada para começo de jantar. Linguiça, né? É. Pé de sushiça. Eu vou colocar um pouquinho mais de sal. Acho que no fim das contas eu fui um pouco comedida no sal, então vou colocar um pouquinho mais de sal. E também vou colocar um pouquinho mais de queijo cottage, que é um dos queijos que eu mais gosto, pra comer assim. Acho que me dá uma refrescada. E eu também vou colocar por cima um mix de semente que tá no final. Tipo, um mix de sementes salgadas, assim. Que também tem um temperinho. Muito gostoso. Gostoso? De sobremesa, a gente ainda tem o bolo de aniversário do Luciano, que fez aniversário essa semana. É um bolo de massa de baunilha e bastante recheio. Eu confesso pra vocês que eu não sou uma pessoa assim fanática por bolo. Tipo, essa parte aqui de massa não me encanta muito. Agora, essa parte aqui de recheio tem meu coração. É isso, pessoal. Vou encerrar o vlog por aqui. O vlog desse domingo totalmente de descanso, na sua grande maioria em casa, o que fazia tempo que não acontecia, então eu tava precisando de um dia assim. Foi muito bom, adorei compartilhar com vocês. Espero que vocês tenham curtido também acompanhar e, se vocês gostaram, escrevam nos comentários pra eu seguir fazendo vídeo assim. E claro, quem ainda não for inscrito no canal, não esquece de clicar aqui se inscrever e ativar o sininho, porque aí você vai ser notificado toda vez que sair um vídeo novo. Então, um beijo e até o próximo!